Estes meninos e estas meninas vêm de uma escola que se chama ESAD, que é na Escola da Rainha. São os senhores que vos vão ajudar hoje a escolher a vossa máquina, de todas aquelas que vocês desenharam. Como eu disse, vão escolher uma, vão à votação. E depois são estes senhores que hoje vão ajudar a desenhar a máquina definitiva que vocês escolherem.